O mapa tem um tempo para ser feito. Ele leva horas, são horas de trabalho, né? Porque o numerólogo, o bom numerólogo, ele faz um mapa customizado para você, ligando todos os pontinhos, não é? Não vai dizer que fala, ah, não, pega a folha de papel, a caneta, escreve à mão. Não, não é isso. Ele pode fazer uma coisa prática, digitalizada, mas tem que ser feita para você. Tem que curar uma dor que você tinha quando você pediu um mapa. Tem que ser um, de fato, um orientador. Mapa é sempre um orientador. Não é? Você chega numa cidade que você não conhece, eu conheço muitas capitais no mundo, por exemplo, a primeira coisa que eu faço quando eu desço no aeroporto é encontrar aquele famoso quiosque ou guichê de informações turísticas. Eu quero um mapa, quero saber onde eu estou, né? Como é que eu saio dali, do ponto A para o ponto B. Então, o mapa é sempre um localizador, um orientador. Hoje em dia, eu consigo fazer um mapa em 5, 6 horas, porque, gente, pelo amor de Deus, né? São 18 anos e meio fazendo mapa. Então, você leva um tempo mesmo, às vezes, mas, ó, muitas vezes eu fui dormir sem ter concluído um mapa, porque eu não encontrava uma possibilidade de harmonizar aquele nome que ficasse bom para a pessoa, que não ficasse estranho, sabe? A gente sempre orienta os nossos numerólogos assim: olha, você tem que olhar muito para o relato do seu consulente, ele provavelmente tem dores, ele tem alguma coisa ali nele que ele precisa mudar, ele quer mudar. Ele procura caminhos, né? Ele procura atalhos. Então, eu digo assim: abre o mapa dele, olha para o relato, olha para o mapa. Olha. Você tem que fazer uma correspondência bionívoca ali, é juntar esse pontinho, tem que aparecer de alguma forma no mapa. Aí você fala: ah, entendi. Legal, agora estou começando a entender as coisas. Então, aquilo vira uma história, vira um romance, porque a pessoa te falou: já tive muitas perdas, não sei o que acontece comigo, tararana. Aí você olha assim e fala: encontrei uma dívida kármica oculta aqui, 16, tá, estou entendendo. Eu já vou até ticando algumas coisas na minha versão desse relato. Então, assim, a gente harmoniza o nome, a pessoa segue certamente uma vida muito melhor, mas não é só isso. Não é só aquela ajeitadinha que a gente deu, não. É principalmente e antes de qualquer coisa, a consciência que ela teve. O numerólogo vai falar para você o que que você precisa aprender nessa vida. Quais são esses arcanos que estão ali no teu nome, ó, pronto para, né? Só esperando para ver se você vai ser aquela pessoa que você veio com um planejamento aqui para ser. Se você não, se você esquecer de alguma forma, se você não tiver evoluindo, certamente você vai tomar os seus tombos. São as tais pessoas que a vida não anda, elas não saem do lugar, elas se sentem com uma camisa de força, histórias que se repetem. Então, procure um numerólogo antes de você fazer qualquer coisa, até para te orientar direitinho. Os nossos numerólogos são todos preparados com essa questão da espiritualidade, de dizer que um dia você escolheu aquele nome, você escolheu aquele pai, aquela mãe, houve toda uma acomodação, mas houve também a possibilidade de você dizer sim ou não, ou talvez você estava no processo, não foi uma coisa que você estava passivo ali e, ah, nossa, nasci com esse nome, sabe? Não é assim.
Então, antes de mais nada, vamos buscar a consciência, porque um nome traz aquele contrato, aquele acordo que a gente fez na pré-vida, com todas as suas coisas boas e todas as suas coisas desafiadoras. Gente, muito obrigada. Beijo grande para vocês e até o próximo encontro.